Galera do canal de Dogs, beleza, gente? Então, a gente tá aqui hoje aqui, né, para fazer um vídeo aqui especial aqui, né, de como fazer seu cão ele te respeitar, né? Porque muitas das pessoas tem o cão e sai para passear com ele, sai para ter alguma interatividade, brincar, que seja, e o cachorro não respeita. Mas vamos lá. Respeito não quer dizer obediência, tá? O respeito é uma coisa hierárquica que tem que vir sem você pedir nada do cachorro. Tem que ser feito naturalmente, sem você forçar o cachorro a obedecer mediante um petisco ou algum comando, né? A parte de obediência é isso. Agora a parte de, no caso, respeito, o cachorro respeitar você, é respeitar você como você sendo o alfa do grupo, né? No caso da matilha, ou como sendo o dono dele mesmo, não sendo outro cachorro, entendeu? Porque normalmente cães eles desrespeitam membros fracos ou desrespeitam quem permite que tenha esse desrespeito porque acha bonitinho, porque acha legal, né? Que nem no caso a gente tá aqui hoje com a Mel, né? E ela vai participar da aula com a gente aqui, né? No caso, né? Aula, né? Do vídeo, né? Com a gente. Então acompanhe aí. Tá tentando fazer o cachorro entender que para onde você anda, você tem que passar mesmo, sem passar por cima do cachorro. Por que isso, né? Vamos ensinar primeiro esse conceito básico de que duas matérias não conseguem se juntar assim facilmente, né? Não é todos os tipos de matérias que se juntam. Então, no caso, né, dois corpos não ocupam o mesmo espaço, né? A gente tem que fazer o cachorro entender isso daqui do modo mais simples possível. Ao invés de você ter o cachorro, ele tá aqui, você fazer isso, ó, de passar por cima, faz o que ao invés disso? Ó? Ao invés disso, você passa por ele assim, ó. Ó. Porque isso é um modo de demonstrar que você é dominante ao cachorro, não o inverso, né? Isso não é agredindo, não é batendo no cachorro. É só você indo de encontro com o cachorro, ele já vai entender, ó. Que nem eu vou de encontro com ela, ó. Ela já entende que ela tem que desviar, entendeu? Não é uma coisa que você vai fazer maltratando o animal, né? E isso é bom pra quê? Isso é bom pra evitar a dominância do cachorro, pra evitar de você tropeçar do cachorro, porque muita gente vai fazer isso daqui, ó, de passar por cima, e olha o que acontece, ó. O cachorro ele foge ou o cachorro ele permanece ali, você pode bater o pé nele e vir a cair, entendeu? Então por isso que é uma coisa boa você tá fazendo isso daqui, ó, ó, tentando passar, tocando o cachorro, porque ele vai entender que pelo toque você não tá afim de passar por cima dele, você quer passar nesse determinado local. Então é isso, né? E o próximo passo para ter um cão que ele te respeite é a seguinte coisa. Você tá andando aqui, ó. Eu tô andando, certo? Eu não quero que ela me puxe para onde ela quer ir de fato, né? Para passear. Ela tá aqui numa boa, né? Eu mandei ela aqui sentar, ou que seja, né? Ao centro. Se for o caso, eu mandar ela sentar aqui. Mandei ela sentar, eu posso ficar aqui e amarrar meu cadarço aqui como exemplo. Ela não pode vir até a mim amarrando o cadarço. Isso daqui é uma questão de respeito. Isso sim é respeito, não é comando. Estou aqui, vou desfazer o nó do meu cadarço e vou fazer aqui naturalmente. Ela tem que ficar nessa postura aqui, ó, de espera. Não de vir em cima xeretar, morder seu cadarço, coisa que os cães fazem normalmente, né? E ficar nesse modo de espera aqui. Ficou nesse modo de espera? Ganha carinho e a gente segue em frente com a caminhada ou o que seja que a gente esteja fazendo, né? E outra coisa muito chata, quando você pega e resolve sentar, né? Como aqui, ó, eu vou sentar aqui na frente aqui e o cachorro vira em cima de você assim, tipo pular no seu colo. Isso é um desrespeito. No caso dela aqui, ela fazia muito isso, ela melhorou muito assim, rápido até, né? Em duas aulas ela melhorou já esse aspecto que ela tinha de um cachorro super assim dominante, né? Mas um dominante que era carinhoso com o dono, né? Ela vinha, pulava no colo, lambia o rosto. Agora ela fica assim, ó, do lado. Isso é bom pra você também, o fato de você ensinar o seu cão de que tudo tem seu momento. Tem o momento de chamar pra um carinho, tem o momento de ficar neutro e tem o momento também de você dar uma bronca no cachorro. Não é bater, não é gritar, é dar bronca, né? Que nem no meu caso, eu uso o enforcador aqui e a guia pra dar a bronca assim, ó.
Não é para gritar nem nada com o cachorro. Eu acho que a gente não precisa se esforçar nesse nível e maltratar o animal, porque o animal ele não fala nenhuma das línguas que a gente fala, né? Ele fala o cachorrês, então a gente não tem que misturar as coisas, né? Então no caso aqui, o que que acontece? Isso daqui de pular também tá super errado. Eu acho que vocês têm como fazer isso para ter um cachorro mais comportado com você e mais assim respeitoso com você. Que nem outra coisa que não é legal fazer, que é um desrespeito pro cão, é você abraçar o cachorro assim, ó. Isso é um desrespeito pro cão. Ele fazer com você, se você faz com ele, ele vai fazer com você. Isso é um desrespeito também. Porque muitas das vezes você não vai querer que o cachorro ele parta para cima de você. Às vezes você está com uma roupa limpa para ir para um casamento, uma festa de aniversário, e acaba se sujando. Então isso que atrapalha muito, muito, muito a limpeza das pessoas, né? No caso, para ir para algum lugar. E o cachorro não é culpado disso. A gente que é culpado por permitir essa ação. Que nem no caso aqui, ó, ela tá tudo bem, tá tudo sossegado aqui. Ela tá bem tranquila, olhando em volta, porque a gente tá aqui no meio de uma parte aqui, né, que é de reserva aqui, né? No caso aqui é uma firma que tem uma área grande aqui, né, de reserva natural aqui, né, que tem uma parte que corta um lago aqui, um lago não, um córrego, e que tem alguns peixes, tem uma vida aqui bem abundante aqui de aves e peixes também, né? Então o que que acontece? Ela ouve muitos barulhos, tem uma firma aqui na frente também que faz barulho. Aí o que que acontece? Ela não pode desrespeitar esse momento também, porque uma coisa que acontece muito com cães de pessoas aí que eu vejo ao longo do tempo, até em praças e no meu trabalho também, né, meus clientes, que o cachorro ouve um barulho, ele descontrola, late, ele descontrola, ele sai correndo, ele descontrola, ele fica fixado naquele barulho. Então é uma coisa que não é legal para o cachorro ele respeitar você. Ele não deve interagir de mal, com uma má atitude para isso, e ele não deve puxar você, ele não deve latir. Ele deve latir por motivos lógicos, motivo assim que vale a pena ele latir, que seja natural. Uma visita de alguém estranho, um cachorro estranho, ou até mesmo uma atitude estranha, né? Que seja de bater, gritar, de vir jogar alguma coisa. O cachorro tem todo o direito de estar latindo e de estar reivindicando o espaço dele, né? E isso aí a gente tem que observar, porque o cachorro ele aprende muito mais rápido do que a gente. Então é tudo isso, ó. A gente tá aqui, ela tá olhando para trás, pros lados, mas ela não pode distanciar de mim, porque isso eu considero como desrespeito, o cão distanciar de você. Não chega a ser obediência, como eu falei para vocês, a obediência não é a mesma coisa que o respeito, a coisa que vem da hierarquia, da criação, a coisa que vem de família, né, entre aspas. Então a gente não pode misturar essas coisas. O cão ele tem que permanecer no raio de ação que você consiga conter o próprio cão e que você consiga ver ele em uma distância legal. Eu considero uma distância legal de no máximo estourando 5 metros o cão de você e no mínimo, mínimo 1,5 metros. Eu acho legal. Que nem ela aqui, ó, ela tá solta. Ela não tá presa, ela tá aqui e ela não sai de perto de mim porque eu sou o porto seguro dela, eu identifico problemas e eu que guio ela. Então isso é muito legal. E eu pretendo, né, assim, como o tempo é muito curto aqui, né, eu não consigo gravar um vídeo muito longo, eu pretendo gravar vídeos mais elaborados para vocês aí, com dicas de como fazer a melhoria, né, dos hábitos do seu cão e do hábito seu também com o seu cão, né, porque tem muita coisa que a gente faz, no caso o ser humano, que irrita os pobres cães também, certo? Então o vídeo vai ficando por aqui, gente, espero que tenham gostado, que esse vídeo aqui ajude vocês aí de alguma forma, com identificação de problemas, alguma coisa do tipo, né? E você estava comendo grama, né? Que ajude vocês de algum tipo aí de... assim, alguma forma, né? Te ajude, né? E a gente vai tentar fazer um vídeo mais elaborado na próxima aí, sobre algumas dicas aí para vocês, correto? Então é isso aí, gente. Muito obrigado por ter visto o vídeo. Um grande abraço a todos aí. Tchau, tchau.